Tamanha vontade de existir. Teimosia, isso sim, teimosia, sim. Teimosia, isso sim, teimosia, sim. Como um sapo, até me mato. Tamanha vontade de existir. Teimosia, isso sim, teimosia, sim. Teimosia, isso sim. O vapor esquenta, ponho-me a abanar. Resistência no lugar. Mas não tá bom assim. Quem garante que longe daqui, contente com o que tenho, eu vou ficar. Eu tenho medo de mudar. É muito medo de mudar. Eu tenho medo de mudar. Como um sapo, me adapto e até me mato. Tamanha vontade de existir. É teimosia, teimosia, sim. Teimosia, isso sim. Teimosia, sim. Como um sapo, até me mato. Tamanha vontade de existir. É teimosia, isso sim. Teimosia, sim. Teimosia, isso sim. O vapor esquenta, ponho-me a abanar. Resistência no lugar. Mas não tá bom assim. Quem garante que longe daqui, contente com o que tenho, eu vou ficar. Eu tenho medo de mudar. É muito medo de mudar. Eu tenho medo de mudar. Seus melhores momentos em DVD. A Jump Produções produz os programas Sleepers Alternative, Show Total Souza Lima na TV e Tatu TV. Clipes e DVDs ao vivo para bandas de todos os estilos e gêneros. Festas infantis, casamentos, institucionais e empresariais. Solicite um orçamento sem compromisso e tenha seu evento em DVD. Vem estudar com quem entende de música. Souza Lima, a sua escola de música. Cursos livres, popular erudito, curso teórico, curso de áudio, produção musical. SL Kids e Faculdade Souza Lima e Berkeley. O Souza Lima possui estúdios de ensaio e gravação, salas para estudo e auditório. Oferece aulas teóricas, prática de bandas, coral, música de câmara, orquestras de violão e guitarra, workshops, seminários, shows, concursos e muito mais. Agora com 3 unidades: Jardins, Alphaville e Moema. Acesse o site www.souzalima.com.br. SL Revista Eletrônica, a sua revista virtual que traz entrevistas, agendas de shows, MP3, transcrições, exercícios, vídeos, resenhas de shows, CDs, equipamentos, novidades do mundo da música e muito mais. Acesse www.slrevistaeletronica.com.br. A revista online de músico para músico.